Olá, se você tem uma Mercedes ou qualquer outro carro que esteja fazendo muito barulho na frente, na ventoinha, verifique a ventoinha. Ela costuma dar uma folga aqui, ó, e ela roda e fazendo muito ruído, muito barulho. Tem duas opções: ou você troca por uma nova original, ou você compra uma usada. Tá vendo? Ela roda, se botar a mão você sente, ó. Olha o barulho da folga, ó. E quando ela está em rotação, ela fica tremendo. O risco de você continuar usando isso é ela quebrar e soltar e for direto no radiador, te dá um prejuízo muito maior. A terceira opção que eu posso falar para você é você tirar toda essa frente aqui, desparafusa isso, tira a grade, tira essa parte aqui, tira aqui e tira o conjunto. E pedir alguém que tem experiência e trocar o rolamento. Não é um simples rolamento que estraga, que dá esse problema. Então tá aí, ó, dica de Mercedes. Mercedes com barulho na ventoinha. Barulho muito alto. Nossa, vai ligar. Olha como ela treme. Então essa barulheira toda aí é prejudicial. Então você tem a opção de trocar o conjunto, não precisa trocar radiador, somente a ventoinha completa. Senão agora está até parando, tá vendo? Ficou mais perigosa agora, trocar mesmo. O sinal vai parar até de funcionar, entendeu? Vai ficar, ó, agora já ligou de novo. Ó a barulheira. Então, se seu carro está em estado de emergência, com a ventoinha ligada direto, eu recomendo não ficar usando por muito tempo, senão vai acontecer o que está acontecendo aí, ó. Entendeu? Se esse vídeo for útil para você, curta, se inscreva no meu canal, dicas de manutenção de Mercedes.